mãe, olha pra sua mãe. Olha pra sua mãe ali. Olha sua mãe ali pra tirar uma foto. Olha lá, olha lá. Não, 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 você não quer? Você vai votar? Eu não. Nem eu. Eles me servem. É agora. Vai. Muito louco, Vitor. Nossa! Para de novo! Você quer agora eu e o Rafael só? Não, chega, vambora. Você não voa matron? Não, que voa matron? Para, vambora. Vai uma vez, é vambora, Lucas. Eu não vejo. Eu tenho medo, velho. Ô, você é bobo. Segura aí, rapaz. Por quê? Porque isso aqui é mecânica. O eixo do kart não quebra? Quebra. Então, o chassi do kart não quebra. Isso aqui tem que ir uma vez ou outra. É perigoso demais isso aqui, velho. É verdade. Um cabo eu desse sei, solto, você é acha divertido. Que você se machuca ou não? Sim, mas é divertido. Ah, tem muita coisa divertida. Hã? Mãe, eu vou ir no bom matron com o Rafa. Ô, Rafa, vamos? Não, nesse, não vou matron. Quer ir, Rafa? Olha lá.